Cotijuba. Logo que desembarca no porto e entra na ilha de Cotijuba, já se depara com um antigo presídio que está em ruínas. O presídio é uma das principais atrações da ilha. O presídio. Criado na década de 30, durante o governo de Magalhães Barata, o educandário Nogueira de Farias tinha a missão de capacitar jovens infratores para o mercado de trabalho. Quando passou a ser utilizado como presídio em 1968. Porém, o local virou um cenário de histórias de torturas e maus tratos. Quando o educandário deixou de existir, as práticas de tortura eram comuns e geravam o pavor dos presos que eram encaminhados para aquela unidade prisional. Relatos de moradores contam que, na época, Cotijuba chegou a ficar conhecida como a Ilha do Inferno ou a Ilha do Presídio. E aqui, Alcimar, os moradores contam que os presos aqui sofriam muita tortura, né? Eram torturados. E tem os relatos aqui de que o governador da época, ele dava uma oportunidade para os presos se verem livres daqui, né? Dizem que ele colocava os presos num barco, levava para o meio do rio, amarrava uma corrente com uma pedra na ponta, no tornozelo dos presos, e falava que se eles conseguissem se livrar das correntes, eles estariam livres, não precisariam mais cumprir pena. E jogava os caras no rio. E acabavam morrendo, porque não tinha como se libertar, né? E dizem que um apenas conseguiu, né? Não sabem se ainda é vivo. Eu acho que não, né? Que pela história já de ser muito tempo já, eu creio que não esteja realmente vivo. Mas dizem que um pelo menos se salvou. E o lugar é lindo, é maravilhoso e tem essa história aqui desse lugar sinistro onde nós estamos, que tem relatos de moradores, né, aqui, que as pessoas escutam ainda gritos aqui, né, nesse local. Pelo fato de que era, né, depois que passou a ser presídio. Durante a noite, né? Durante a noite, enquanto era o presídio, claro que existia muita violência, consequentemente. Os presos sofriam tortura, né? Aqui eram torturados, né? Isso, e consequentemente mortos, né, aqui. Então existe essa história que tem macabra aqui nesse local onde nós estamos, né? Estamos aqui com o seu Elailson, que é um frequentador assíduo aqui nessa ilha, que conhece muito bem as histórias, principalmente desse local. Seu Elailson, como é que é essa história que a população conta aqui, das vozes e as torturas que existiam aqui? Exatamente. Essas vozes é como consequência de toda a violência que era implantada nesse sistema na época do antigo Magalhães Barata, o governador, né? Então, moradores que eu conheço, inclusive, que eu tenho parente que moram aqui, dizem que à noite, que eles passam aqui, escuto gritos horríveis de terror. Até parece que voltando ao tempo, de que parece que o presídio está funcionando, né? Então, exatamente esses gritos, eles acabam ficando apavorados, que só acontece mais à noite. E essas histórias de que eles davam algumas oportunidades para alguns detentos? Dizem que no caminho, na vinda de Belém para cá, no meio da Bahia, eles amarravam uma pedra na perna do detento e dizia para ele, se ele conseguir se salvar, ele estava livre da pena. Acontecia isso? Segundo historicamente falando, né, eram fatos, né? Inclusive eu conheci um amigo que eu trabalhei, que era tenente da polícia, hoje ele faleceu, e ele conta que ele participou dessa vinda para cá, trazendo os presos. E os presos nessa época se rebeliaram.
tá? Se rebeliaram, tinha coordenada corrente para jogar. E os policiais falavam assim, ó, semana passada aquele não queria se jogar, que ele fazia o cara se jogar mesmo. Então acaba o cara se... Só quem se rebeliaram e acabaram matando os policiais. Ele foi o único salvo, porque ele tinha amizade com os policiais, com os presidiários. E ele disse assim que a única coisa que eles pediram era para dar uma paulada na cabeça dele. Para parecer que ele tinha apanhado. Exatamente. Em 1976, houve uma enorme rebelião de presos que quase tirou a vida do diretor do estabelecimento, Teodorico Rodrigues. A revolta dos presos foi tão intensa que, além de quebrarem o pulso do diretor, o jogaram na água. Ele foi resgatado quase morto em outra ilha próxima. As atividades do presídio foram encerradas em 1977. Transporte. O transporte utilizado para a locomoção dentro da ilha é feito em uma espécie de charrete, que lembra muito o tuk-tuk indiano, e também por mototáxi. Pessoal, uma coisa interessante aqui da ilha, ó. Aqui na ilha não existe carro, a não ser os transportes públicos. E para se movimentar, para se locomover até as praias, até os pontos turísticos que tem aqui na ilha de Cotijuba, esse transporte é feito por charretes, né? Aqueles carrinhos que estão ali atrás, o pessoal está embarcando ali. Aqui tem as ruas feitas de paralelepípedos. Então, em 1990, a prefeitura proibiu a circulação de carros por essas estradas de paralelepípedo para não destruir, né? Para não acabar com a história que existe aqui em Cotijuba, né? Então, em 1990, foi proibida a circulação de carros, a não ser se for pela segurança, né? Para a segurança do Estado, né? A polícia e ambulâncias em caso de saúde, né? Então a gente vai dar uma voltinha naquelas charretes ali e vamos conhecer a Praia do Farol. Vamos lá. Salve! Gente, tá aqui bagulho doido! Fala, rapaziada! Calma aí, não dá de filmar bacana assim por causa que o cara é muito rápido. Dá um salve, vou dar um salve. Ei, segura! Praia do Farol. A ilha conta com praias de água doce, pousadas, quiosques, restaurantes, um farol que tem uma praia que recebe esse nome. A Praia do Farol é banhada pela Baía do Marajó. E por ser a mais próxima do terminal fluvial, é a mais agitada e frequentada das praias da ilha de Cotijuba. Tão próxima que os turistas podem chegar nela andando a pé. Este balneário possui a melhor infraestrutura da ilha. Tem várias pousadas, bares e restaurantes que organizam festas com cantores e danças folclóricas nos feriados e fins de semana. Levou a primeira lancha, depois... Rapaz, o mar tá bravo, pai.